Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão Skystrix, estou aqui trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. E aí pessoal, como é que foi de final de semana? Tudo beleza? Então, essa semana teremos aí vários eventos, está começando aí o Halloween, digamos assim, certo? Então o Dia das Bruxas está logo aí e dia 28 chegando o grande campeão Vlad, certo? Mas gente, estou aqui para poder passar aí para vocês o código, temos aí um novo código no jogo, né? Boa! Até digitar aqui para pegar esses prêmios, tá? E vou mostrar aqui para vocês agora, tá? A questão do novo código, tá? Bem simples, gente. Mas a Plarium mandou ali como fosse um caça-palavras, né? Bem um caça-palavras. E vocês reparem ali, gente. Nessa figura temos ali o número 13, certo? O número 13 está por ali. Né? Então montou tipo um caça-palavras aí, mano. Aí temos ali o Y, tá bem esparramado aí, tá? Poder achar a palavra para vocês terem uma ideia qual o código certo, tá? Então praticamente isso, né? E o que que eu vou fazer aqui agora com vocês? Eu vou aqui logo nos códigos promocionais e o código é Spooky 13, tá? 13, certo, gente? Spooky 13, tá? Então esse é o código, né? Eu vou até confirmar aqui e aí está, tá? Esse é o código Spooky 13, tá, gente? Spooky 13, certo? Então aí a gente ganha aí multibatalhas, né? Um livro épico, mais ali uma experiência, né? Um boost de experiência, mais três potes aí de energia. Certo? Então esse aí é os prêmios, certo? São dois multibatalhas ali, tá? Vocês podem reparar. Beleza? Então tá aí, gente. Essa é a informação, o vídeo que eu trago aí referente a esse novo código Halloween chegando, né? Espero que vocês estejam se preparando aí para a fusão do Vlad, né? Então vai juntando o máximo de energia possível, dentre também prata, o que vocês puderem fazer, tá? Para vocês juntarem, lembrando, gente, vai ter o clã versus clã, mas a Plata tá sendo esperta aí, certo? Mas vai ter o clã versus clã. Enfim, eu sugiro vocês focarem na fusão, tá? Eu acho que esse clã versus clã deve passar, então eu sugiro vocês guardar os recursos de vocês para a fusão, tá? Mas vocês devem conversar com o clã de vocês referente a isso. Certo? Então a Plarium tá fazendo isso daí de propósito, fora que tá para ser lançado aí o campeão, que vai ter ali a combinação junto com o Vlad, o Constantine, tá? Então tem mais essa questão, a gente não sabe como que a Plarium vai fazer aí, tá? Mas deixa aqui o recado para vocês, me deixa aí saber também o que que vocês acham, tá? A respeito desse clã versus clã aí começando e mais a fusão do Vlad começando aí logo, logo aí para o final de semana, tá bom? Beleza? Então, pessoal, lasco like nos meus vídeos, deixa o comentário de vocês e vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui! Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.